Olá, meus queridos. Olá. Estou aqui com Will e Greg e hoje falaremos como é a vida de um casal gay aqui no Canadá. A gente vai falar sobre questão de homofobia, se existe preconceito, vai contar casos interessantíssimos, vai também comparar com o Brasil. Vai ser muito interessante, vale a pena assistir. Vamos lá, roda a vinheta. Bom, começando o papo, eu conheço eles há quantos anos a gente se conhece? Desde que a gente chegou, logo no comecinho a gente já se conheceu. Anos. Dois anos, né? E a gente já se conheceu e falou assim, não, vamos fazer esse vídeo, temos que fazer, mas ele tinha acabado de chegar. Eles estavam há três dias aqui, né? Então eu falei, não, vamos esperar um pouquinho. Sim. Conhecer um pouco mais, vocês conhecem um pouco mais o Canadá, tem um pouco mais de experiência aqui. E aí, vamos voltar para fazer. Então, chegou o momento, finalmente. Chegou, agora vai. Inclusive, eles têm um canal muito legal, a gente vai falar mais dele no final. Aguardem, diria Silvio. Bom, seguinte, vocês estão há dois anos aqui. Uhum. E como é que foi? Vocês já vieram como casal? Vocês já aplicaram como casal? Como é que funciona? Sim. A gente já casou no Brasil, sim, né? E a gente já veio casado. A gente já tá casado há quanto tempo? Desde dezembro. Uns dois anos. A gente vai para uns três anos de casado esse ano. Isso. Mas vocês, oficialmente no Brasil, vocês fizeram união estável? Não, a gente fez casamento civil. No Brasil mesmo? No Brasil. No Brasil já é permitido. Sim. Isso. Ah, legal. Já faz uns anos até que já é permitido isso, então tá tranquilo lá para fazer casamento civil. Bacana. Não é uma lei, mas é uma decisão judicial lá que permite casamento homoafetivo. Bacana. Bom, e aí vocês vieram, a gente vai comparar um pouco, né? Vai entrar na questão da homofobia também aqui. Eles acabaram de vir do Brasil, então sim, tá com essa comparação bem recente na memória. Bem fresca, O choque cultural tá bem aqui na cabeça, hein? Isso é muito interessante. Bom, vamos lá. E aí, como é que é? Vocês sentiram aqui alguma coisa, algum tipo de preconceito? Desde que vocês chegaram, como que foi? Eu acho que é um impacto bem grande, sim, né? A gente percebe a diferença da forma até que a gente agia normalmente no Brasil, e depois que a gente chegou aqui. Claro que tem aqueles primeiros dias, aquele primeiro mês de transição e tudo mais, você ir se adaptando ao novo lugar. Mas a gente pode dizer que a gente, desde que tá aqui, há dois anos que a gente mora aqui, a gente nunca teve nenhum caso de preconceito, não, de homofobia, nem com a gente, nem com pessoas que a gente conhece, né? Tirando alguns... Às vezes tem uma olhadinha que as pessoas dão, porque aqui a gente já consegue andar de mão dada, dar beijo na rua, como um casal normal aqui. É, isso que eu ia perguntar, exatamente. Muito diferente do Brasil isso. No Brasil é impossível, né? Não dá. Às vezes no shopping a gente andava. Só que a gente evitava muito, porque você nunca sabe qual vai ser a reação das pessoas. Né? Não é nem por vergonha da gente, que isso não, mas assim, a gente não sabia qual que ia ser a reação das pessoas. Aqui no Brasil, infelizmente, tem casos de violência. Sim. O Brasil até hoje é um dos países que mais tem morte de LGBTs, por suicídio e por assassinato, de fato, né? Então tem essa questão da violência lá. E aqui é uma situação totalmente diferente. Então a gente fica, assim, bem mais tranquilo, né? Sim. Muito... Não tem nem como comparar a qualidade de vida que a gente tem aqui com o que tinha no Brasil. E no Brasil, quando a gente andava de mão dada, às vezes, no shopping, era o centro das atenções, né? Era. A gente passava para o shopping, todo, né? Para mundo o shopping. Ficava olhando. Então é incrível isso no Brasil. É inacreditável. Mas era comum também falarem no Brasil? Falar alguma coisa? Não, nunca não chegaram era a ter nenhum ataque. Olha assim, só que... É interessante de isso. De falar, tipo assim, em voz mais alta, tipo, demonstrando mesmo preconceito. Ou mexer com vocês, alguma coisa não, assim. Não, não era comum. Não sei se é por causa da nossa altura também. Acabou com um pouquinho de medo. Nossa, os dois são mais altos que eu. Então mas acho que tinha um certo medinho também, né? Talvez. Mas a gente também não fazia em qualquer lugar. Na rua a gente nunca fez lá, né? Era mais em shopping que tinha segurança. Na rua você não... Você tá aberto a qualquer coisa. No shopping nunca aconteceu nada. Não, era só os olhares mesmo, que tornava bem desconfortável, né? A gente tá andando de mão exato. Então, mas aí você comentou que aqui também nunca falaram nada, mas de vez em quando vocês sentiram alguns olhares discretos. Uhum. Ah, mas é muito mais raro. Muito mais raro. É assim, de, tipo, você tá andando numa multidão de pessoas, uma, duas vai olhar. Isso. Eu acho que talvez o que eles olham mais é que aqui é o que a gente percebe que casais, qualquer tipo de casal, seja hétero, seja gay, eles não andam muito de mãos dadas, não demonstram muito afeto como demonstram no Brasil, né? Os casais são meio diferentes. É. No Brasil, tipo, você abraça a sua namorada, seu namorado, você dá beijo, você anda de mãos dadas. E aqui as pessoas não fazem muito isso, né? Sim. Então, às vezes, quando você anda de mãos dadas, ainda mais um casal gay andando de mãos dadas, às vezes vai atrair um pouquinho de olhar. Mas, assim, não tem nem comparação com o Brasil, não mesmo. Pois é. Aqui, realmente, assim, uma coisa que eu sempre tô pra falar aqui no canal, eu nunca consigo falar, acho que hoje é uma boa oportunidade, né? Quando você vem pro Canadá, você... Ah, antes de falar isso, volta ao assunto. Mas assim, porque tá relacionado, tá? Uhum.
Vocês sentiram alguma questão de preconceito dos próprios brasileiros? Aí é que tá, tá uma polêmica aqui. Dos próprios brasileiros que vêm pra cá em preconceito com relação não só a gays, mas também a qualquer outro tipo de diferença do normativo, né? Infelizmente. Vocês sentiram isso? Sim, isso sim. Sim, os brasileiros têm muito mais preconceito de modo geral. Inclusive os brasileiros daqui, né? Não são todos, são tipo assim, uma minoria, mas essa minoria às vezes faz bastante barulho. É, eles às vezes têm preconceito com os próprios brasileiros. Exato. Tem brasileiros que vêm pra cá e não quer falar mais com nenhum brasileiro, isso. Porque acha, né, que tá melhor que os outros aqui. É. Exato, tem essa questão, inclusive de amigos nossos, os poucos casos que a gente já ouviu de desconforto nessa parte de homofobia foi vindo de outros brasileiros morando aqui. Olha, né? Então aí. Isso é meio desconfortável. E também preconceito, a gente encontra várias pessoas que falam assim, eu tenho vergonha de falar inglês porque os alunos da minha sala que são brasileiros ficam tirando sarro de mim. Sim. Ou falando, tipo, então preconceito... É o brasileiro que tira o sarro, né? Exato. Não o canadense. Então, assim, é algo muito desconfortável você pensar que existem alguns brasileiros aqui que fazem esse tipo de coisa e torna a vida das outras pessoas mais desconfortável, né? Mas, infelizmente, é a realidade. É, bom, agora eu vou falar o que eu sempre tava entalado na minha galera. Aproveita, fala tudo agora. Vou aproveitar. Vamos lá. O Canadá é um país multicultural, ele aceita toda a diversidade. Sim. Então, assim, se você que é brasileiro, preconceituoso, racista, homofóbico, enfim, se é contra o diferente de você, não vem pro Canadá. Não vem. Procura outros países. Tem países que vão aceitar mais essa ideologia sua. Pois é. É muito importante isso ficar bem claro, né? Assim, tudo bem, você quer ter sua opinião? Beleza. Mas não vem pro Canadá. O Canadá não precisa de você, né? O que vocês acham disso? Exato. Ou se não, aqui as pessoas podem ter sua opinião. Sim. Mas cada um guarda pra si aqui. Exato. Também. Entendeu? Tem essa diferença. É até uma coisa de se falar. Tipo, não quer dizer que no Canadá não existam pessoas homofóbicas ou preconceituosas, racistas, whatever, né? Existem sim, mas elas evitam falar essas coisas em público, porque aqui você realmente vai ser penalizado criminalmente, civilmente, né? Sim. Seja o que for, você vai acabar sofrendo as consequências penais daquilo, né? E já no Brasil isso não acontece muito, né? Nunca, com tanta facilidade. E aí as pessoas evitam realmente transbordar esse preconceito dela, seja ele qual for, porque ela pode sofrer consequências severas. É, existe, né? Existe casos, a gente já falou aqui no canal, inclusive, várias situações de racismo, né? Situações escabrosas, existe, mas é muito raro mesmo e a pessoa vai sofrer as consequências. Exato. Né? Bom, a gente tava comentando no começo do vídeo, vocês vieram do Brasil há pouco tempo, né? Foram visitar lá, quanto tempo vocês ficaram lá? Uma semana. Uma semana, viagem expressa ao Brasil. Foi um bate-volta mesmo, porque a viagem é muito longa, né? Então é um bate-volta. Vocês já comentaram, né, esse negócio de olhares e tal, mas... Comparando mais a fundo, assim, o que vocês têm a dizer? A gente mudou bastante como a gente age lá, né? Até logo que a gente chegou lá, às vezes acabava tendo uns toques, alguma coisa, a gente já lembrava, estamos no Brasil, né? Então não teve mão dadas, né? Beijos, né? Chegar perto muito, assim, não teve no Brasil. A gente teve que se adaptar um pouquinho ao costume que já estava bem, assim, enraizado aqui, para quando a gente foi lá, para evitar que tenha algum problema. Porque a gente sabe, né, pelos comentários que tem, que continua a mesma coisa, né? Não evoluiu praticamente nada isso no Brasil. Eu acho que piorou. Piorou, talvez. Pois é. Mas foi tudo tão rápido, né, que a gente fez tanta coisa lá no Brasil e foi tudo tão rápido que eu acho que a gente nem teve tempo pra notar muita coisa, né? Mas de qualquer forma a gente evitou andar de mãos dadas. Todas as coisas que a gente faz aqui a gente evitou lá. Então talvez tenha sido por isso que não aconteceu nada também. Pode ser, né? E isso é triste, né? Porque assim, você tem que ser cerceada de uma coisa que você quer fazer. Exato. Por causa dos outros, né? Sim. Então é complicado e a gente sabe que é assim, né? A gente sabe que é assim. Infelizmente. A gente tem relatos do pessoal que assiste o canal. Teve um rapaz, uma vez, que ele escreveu, ele contou pra gente o relato dele inteiro, que ele sofreu lá, que ele apanhou muito, foi espancado, assim. E muitas vezes pelos pais, né, até. Muitas vezes acontece também. Expulso de casa, a gente tem muitos relatos também que acontece isso. É chocante, né? E a questão da curiosidade, né? O pessoal tem muita curiosidade, até sem preconceito mesmo, por questão de curiosidade mesmo. Sim, por questão, né, de curiosidade. Perguntam muito pra vocês aqui, no Brasil também perguntavam muito, como é que funciona isso? No Brasil o pessoal é muito mais curioso, né? Sim, tipo, no Brasil. Eles viam a gente juntos, eles já queriam saber, tipo, vocês são o quê? Vocês são amigos, primos, namorados? Aí a gente falava assim, a gente é casado, então, ah, tá, entendi. Aí alguns
meio que se assustava. Você se reclamava. É, né? Casado. Aquela falsa normalidade. Casado. Já que as pessoas são muito menos... Assim, talvez elas sejam até mais curiosas, mas elas têm menos coragem de perguntar, né? Sim, não pergunto. E eu não tenho choque de quando você fala que é um casal, realmente. Você sente o choque quando fala... No Brasil dá pra sentir muito o choque. Ah, vocês são casados? Geralmente aqui é mais em serviço, quando, por exemplo, você vai contratar alguma coisa, que aí eles precisam saber realmente o que são essas duas pessoas, né? Tipo, pra colocar no contrato e tudo mais. Aí a gente fala assim, somos casados, e a pessoa fala, tá bom. Aí tem algumas que até fazem assim, mas tipo, sem surpresa nenhuma. E tem outras que fazem surpresa mais positiva, né? Vocês são casados, que legal, vocês se casaram aqui e tal. Aí a gente fala assim, já casou no Brasil. Aí elas demonstram surpresa, fala assim, casaram no Brasil, mas pode? Pode no Brasil. Elas ficam bem, a gente fala assim, sim, pode, não sei o quê. Aí, nossa, que legal, eu não sabia. As pessoas sempre assumem que a gente veio e casou aqui. Sim. Justamente vieram pra casar aqui, porque no Brasil não pode. Vocês acham que vocês terem escolhido o Canadá, essa questão de ser mais liberal, de ser mais easygoing, vamos dizer aqui, do canadense, foi uma questão importante da escolha? Com certeza. Mas eu não sei se a gente foi um fator meio que decisivo. Se tivesse duas opções, assim, com mais ou menos o perfil, um aceita, outro não. Não foi um fator decisivo pra gente, né? Foi muito a questão da facilidade de uma futura imigração pro Canadá, né? Por ser um país bonito. Então, mas a gente também escolheu um país que a gente ia poder ter uma maior qualidade de vida. E isso tá incluído, né? Em todos os critérios, né? Então eu acredito que esse também foi um ponto que a gente levou em consideração. É, com certeza a gente não iria pra Rússia mesmo. Se tivessem oferecendo, a gente não iria pra lá. Exato. Pra quem não sabe, a Rússia é ilegal, né? Na Rússia. Sim, é legal. Você vai preso, feia, né? Isso. Nossa, tanto que é um dos países que eu mais quero visitar, mas, tipo... Está proibido na nossa lista, por enquanto. Se um dia melhorar, aí sim. É inacreditável. Aqui em Vancouver tem a parada gay, né? Que é muito grande aqui. Sim, todo ano. Vocês já foram na de São Paulo também? Sim. E aí, vamos comparar aí, como é que é? É bem diferente, é outro mundo. Muitas pessoas gostam mais da de São Paulo, muitos gostam daqui. A gente gosta mais daqui por ser algo, assim, que você sente... A ideia realmente do movimento ali, né? Você vê empresas participando, funcionários participando. É uma coisa assim que mais a sociedade está junto naquilo. Isso, e é mais uma parada mesmo, né? Então vem um carrinho atrás do outro, com as pessoas ali participando. Organizado, assim. Isso, você percebe que é meio que a sociedade que organizou aquilo. E no Brasil, pelo menos a de São Paulo, a gente percebe que é quase um carnaval, né? Um evento muito grande, é a maior parada do mundo, maior parada LGBT do mundo, mas assim, é muito mais uma festa do que uma parada de fato. Aquela conscientização social e tudo mais. É mais o pessoal festejando a liberdade, né? Isso. Aparentemente tem, mas na verdade não tem lá. É mais uma festa. Sim. E vocês têm muitos conhecidos casais gays brasileiros que vêm pra cá e também conhecidos de casais gays também não brasileiros, de outros países e até canadenses. Como que é a relação de vocês aqui com a comunidade? Pode chamar de comunidade, assim? Pode chamar de comunidade. Como que é? Mas a gente sente que é uma coisa meio dispersa, né? A gente tem alguns amigos, sim, que são casais que já vieram casados do Brasil ou que, sei lá, tem uma união estável. E a gente também conhece pessoas que vieram solteiras e elas arrumaram um parceiro aqui. Casaram né? com canadenses casaram ainda. Casaram canadense aqui, e pessoas que, assim, às vezes encontram namorados de outras nacionalidades e tudo mais, mas a gente não sente que tem, por exemplo, fora baladas gays, né, lugares que você pode realmente encontrar as pessoas, porque é tudo muito comum aqui, né? Sim. Então você encontra casais em todos os lugares, não é tipo, você tem que ir pra esse point pra encontrar. Concentrado, né? Você encontra em qualquer lugar, é algo bem, assim, diversificado. Claro que tem alguns lugares que concentra mais, como, por exemplo, em Vancouver tem a Davie Street, que é conhecida LGBT friendly, né? A English Beach. É sensacional, né? Sensacional. Eu gosto do ponto de ônibus da Davie Street. Sim, são. Muito legal a foto aí, ó. É muito legal. Sim, é bem fofinho. E aí lá que se concentram as maiores baladas gays e tudo mais na cidade. Então ali é um point, mas você encontra, tipo, em todo lugar. Então a cidade é bem assim, LGBT friendly mesmo. Mas não é a maioria, assim, de casais gays. É uma ainda bem minoria que acaba vindo pra cá, assim. Sim. Porque a gente sabe que as condições ainda são bem difíceis no Brasil, né? Pras pessoas realmente formarem um casal lá, se estruturar pra vir pra cá, né? A gente sabe que o grupo LGBT acaba sofrendo bastante no Brasil, né? Muitas pessoas não conseguem ter os estudos, né? Pra avançar na vida, pra conseguir um dia vir pra cá. É, tem essa questão também, né? Lá pra você se preparar, lá pra poder vir. Pra poder vir. Você tem que ter um perfil ali mais qualificado. E infelizmente, nem todas as pessoas têm as mesmas oportunidades na vida, né? É interessante esse ponto, interessante. Isso aí daria até um outro vídeo, até um outro debate. Pano pra manga. Bom, foi muito legal o papo. E eu recomendo o canal do Will e Greg. Will e Greg. Sim. O pessoal às vezes não sabe quem é quem. É tipo uma coisa só, né? É tipo dupla sertaneja, né? Tem que sentar um de cada lado, assim, ó. Will e Greg.
Então eu recomendo, galera, é muito legal. Eles não falam só sobre o GL, como é que é? LGBT. LGBT. É. Esse nome sempre confunde. E tem mais nome, na verdade. Você tem muitas siglas aí. Eles vão aumentando, né? É complicado. Mas eles não falam só sobre esse tema também. Eles mostram bastante do Canadá também, né? Falam curiosidades daqui. Sim. Fala um pouco do canal de vocês aí, pessoal. Na realidade, no começo a gente fala bastante de relacionamento LGBT e tudo mais, mas eu acho que há mais de um ano pra cá a gente só tem assunto meio que do Canadá, tanto que a gente recentemente se tornou residente permanente aqui. Olha. Então tem toda essa saga desde que a gente veio estudar. Sim. Tem bastante coisa lá do Canadá pra vocês assistirem, assim como tem no Canadá Diário, né? Tipo, o Canadá Diário é o maior canal do Canadá, assim, de brasileiros aqui no Canadá. Sim. Então vocês vão encontrar tudo aqui, mas também no nosso canal a gente conta um pouquinho da nossa história, como foi vir estudando, depois a saga da residência permanente. Falamos sobre o trabalho, né? Eu sou da área de TI, o William tá estudando a parte de imigração. Uhum. Então tem bastante assunto dessa área lá também. Exato. Bacana, recomendo, o link tá aí no post, recomendo, vale a pena vocês conhecerem e se inscreverem lá, inclusive tá aqui no card também ali. E tem vídeo do Dimitri lá também, contando um pouquinho o que, que ele acha das diferenças do Canadá nesse tempo que ele tá aqui. Pois é, o vídeo tá no ar agora mesmo, então termina esse vídeo e vai pra lá. Vale a pena, muito bom. É isso aí, meus queridos, então façam suas perguntas que eles vão voltar. O que, que vocês querem saber? Que temas mais a gente pode entrar com eles sobre esse assunto? O pessoal pergunta sempre pra gente, a gente até já falou em alguns vídeos de perguntas e respostas, mas assim, a gente não tem tanta vivência assim do assunto. Então, a melhor forma é entrevistar quem conhece mesmo. Então, se vocês quiserem saber aí do mundo gay aqui no Canadá, deixem as perguntas e a gente volta depois pra responder. É isso aí. Gostaram do vídeo? Dá um joinha pra gente, adicione os favoritos, comentem, divulguem, se inscrevam no canal se ainda não se inscreveram, clique no sininho de notificação para sempre receber as novidades. Valeu e beijo no coração. Tchau. Tchau.